o Brasil desempenha uma função fundamental. Ele não pode ser pensado só para si, ele tem que ser pensado na articulação do planeta todo, da natureza, da Amazônia. E Marina Silva vende esse universo. Ela é uma amazônica, uma seringueira, uma filha da terra. We just had a wonderful meeting and I can totally see her commitment and her vision for Brazil in the future and it's very exciting. I think she's a fantastic person and a fantastic leader. Acho que a gente tem que acabar com a visão patrimonialista de que quem fez um bom governo vai transferir quase que como um direito sagrado para o seu indicado os votos da população que o apoia. Não, a história está mostrando que não é assim. Infelizmente, nem o PT, nem o PSDB perceberam algo, de que nós não podemos fazer uma disputa em relação ao passado. Disputando o presidente Lula e o presidente Fernando Henrique Cardoso. Eles deram a sua contribuição, nós vamos aprender com os erros de ambos e vamos usar os acertos como, digamos assim, aquela base para dar os próximos passos. A Amazônia produz cerca de 20 bilhões de toneladas de água por dia. É responsável por 26% da água doce que é lançada nos oceanos e responsável pelas precipitações que acontecem no sul, sudeste e centro-oeste. Destrua a Amazônia e isso aqui virará um deserto. Então essa lógica que nós utilizamos, e corretamente no século passado, porque não sabíamos, agora ela precisa ser reposicionada.